a gente acredita que os sete cordas têm uma linguagem tão forte, particular, e mais do que tudo, uma linguagem tão brasileira, né? É um instrumento que, se não é brasileiro de origem, e a gente encontra o violão de sete cordas em vários países do mundo, né? Gente tocando diferentes estilos, mas aqui o sete cordas adquiriu uma qualidade muito particular, muito especial, especialmente dentro do ambiente do choro e do samba. Esse método, né, que a gente fez é um pouco também resultado de uma grande amizade que a gente já tinha. Rogério, eu conheço desde a época de Brasília, acompanhei a trajetória dele, ainda estudante na UNB e tal, e acompanhei esse crescimento maravilhoso, né? Fui padrinho de casamento de Rogério, então a gente já tem uma ligação quase familiar, né? E a gente, mais do que tudo, acredita que é importante que o sete cordas seja um instrumento ensinado também na academia, como é o piano, é a flauta, o boé, o clarinete, o violoncelo, enfim. Thank you.
com 12 anos, eu ouvi pela primeira vez assim os sete cordas, né? Me chamou a atenção. E era o Dino tocando, né? O Dino Sete Cordas, naquele disco da Elisete Cardoso, com o Jacó do Bandolim, o Zimbo Trio e o Época de Ouro. E posteriormente, eu conhecia o trabalho do Rafael Rabelo, que foi, eu acho que o Rafael, junto com o Dino, assim, a minha maior referência, né? E também o Valdir Silva e o Walter Silva, né? Que são dois grandes sete cordas. Inclusive, o livro é focado nesses quatro sete cordas, né? Thank you.
A gente conversando um dia, chegou à conclusão de que era super, tinha tudo a ver, era muito pertinente a gente lançar um trabalho, né? Usando, é claro, a experiência do Rogério Caetano, porque ele é o grande especialista do Sete Cordas, e eu, por outro lado, com a experiência acadêmica que eu já tenho de muitos anos, né? Fui professor da UNB, hoje leciono na UFRJ. Eu já lancei outros trabalhos assim, de cunho didático também. Então, a gente juntou forças, né? E fizemos uma parceria.
esse estilo brasileiro dos sete cordas é uma coisa que já vem de décadas, né? Na verdade, o pessoal do ramo mesmo comenta que se originou basicamente com a dupla Pixinguinha Benedito Lacerda. E o Pixinguinha tocava o saxofone e fazia sempre um contraponto à melodia principal. Então, o Benedito se encarregava de expor o tema principal, quer dizer, a melodia do choro mesmo, e o Pixinguinha costurava, não é, numa região mais grave, fazendo esse contraponto. E então, dizem que o Dino, que conheceu esse povo muito de perto, quando era jovem e tal, se identificou com essa linguagem que o Pixinguinha estabeleceu e trouxe para o violão de sete cordas.
de uma maneira bem genérica, até grosseira, o sete cordas ele meio que preenche os espaços onde a melodia repousa, né? A melodia principal. Então, quando o flautista, lá, por exemplo, vai parar para respirar, né? Que sempre tem aquele repouso para começar outra frase melódica, o sete cordas ele preenche aquele espaço, né? Especialmente nos momentos de cadência harmônica e tal, ele preenche esses espaços, com isso ele cria, vai criando interesse nesse momento de onde a melodia principal para ou repousa, né? E, então, acho que o Dino foi o cara que trouxe essa linguagem para o violão, né? E difundiu de uma maneira muito eficiente, por sinal, porque, sem dúvida, foi o grande craque, é o grande ícone dos sete cordas até os dias de hoje, né? É, claro, sem desmerecer ninguém, a gente teve, né? Tem tantos, né? Alguns já com idade, outros que já se foram, uma nova geração maravilhosa de violonistas de sete cordas, mas o Dino é impressionante como ele continuou como uma grande referência, né?
Quem colocou os sete cordas no papel de instrumento solista foi o Rafael Rabelo. A partir da década de 80, né, final dos anos 70, Rafael que botou sete cordas nesse patamar, né, de instrumento solista. Foi um cara genial, assim, muito brilhante como solista e como acompanhador, acho que o maior acompanhador que o Brasil já teve, Rafael Rabelo. E o Rafael, ele tocou muito bem nessa linguagem, né, os sete cordas de aço, com dedeira, com o Dino, e também foi que começou a tocar de uma forma assim, muito peculiar, o violão de sete cordas com nylon, né? Então mudou completamente assim, o parâmetro. Eu, na verdade, estou com. É um projeto que vem sendo desenvolvido ao longo de mais de 25 anos,
quando me mudei para o Rio e fui para a UFRJ, eu fui como professor de harmonia, que é o que eu faço até hoje. Eu não ensino violão na universidade, ensino harmonia, né? E aí está saindo agora, finalmente, depois desses anos todos, né? Meus alunos não aguentam mais, tem alunos antigos que até hoje me cobram. E agora está saindo, a partir do mês que vem, são os cadernos de harmonia. Serão 3 volumes, com um conteúdo teórico mais aprofundado, né? E cada volume vem acompanhado de um CD também, porque é fundamental a pessoa, né, aprender a harmonia também no ouvido, né, na percepção. E ele é todo dedicado ao violão, quer dizer, não que não sirva para outros instrumentistas, serve também, né? Porque o conceito harmônico é um só, mas eu acho que faltava isso, um trabalho assim mais aprofundado, dedicado ao nosso querido instrumento aqui, que é um instrumento de harmonia maravilhoso.
projeto futuro que eu tenho no momento é esse disco, em parceria com o Diamandu, né? A gente gravou músicas nossas, né? Tem uma música inédita do Rafael Rabelo, que a Lulu um dia me chamou, a Luciana Rabelo, irmã do Rafael, me chamou um dia, fui na casa dela e peguei esse material, a gente gravou um choro lindo dele, né? Chamado Choro em Mi Maior, a gente gravou e também obras de grandes mestres, né, do violão brasileiro, como Marcão, né, a gente gravou Flor das Águas, Marco Pereira, Marcineiro Paulo, Hélio Delmiro, gravamos uma valsa também de um australiano que toca muito bem, violão de sete cordas, né, o Doug De Vries, que é uma música chamada Beija-Flor, enfim, e gravamos assim clássicos também, Vou Vivendo, do Pixinguinha, Fidalga, do Nazaré, enfim, então trabalho... Eu estou muito feliz de ter feito esse trabalho. Né, Marcão? Maravilha. Eu já ouvi e posso dizer que é maravilhoso. Thank you.